com Hades, Peck. Ah, Hades, Peck normal, tá ligado? Eu vou começar logo com os requisitos primeiraço, né? Madeira, cálcio, vitamina D. Vai ser uma série sem morrer. Se eu morrer, eu vou ter que coisar a série e botar tudo de novo. Eu devo botar tudo de novo e fazer outra série, tá ligado? Mas é aqueles lá passando 100 dias. Não coisa. Eu vou fazer sem morrer. Também eu vou fazer no modo off, né? Vai que é muito chato ficar só gravando. Meu celular também não aguenta muita carga, não. Vou procurar umas arvorezinhas aqui que tem um Aropack. Que tem umas arvorezinhas assim. Que dá uns superpoderes. Uns pet mágicos. Fala isso, pet mágico. Que o nome da verdade não é pet mágico. Tá dizendo que essa árvore aqui é grande, foi. Vou naquela montanha ou fica aqui? Bora subir mais um pouquinho pra cima. O cara sobe, sobe, sobe. Bora observar. Abre, abre, abre. Eu não vou ver aquela direção, velho. Opa! Um lobo diferente, uma raposa. Mas também tem essas texturas da raposa que eu coloquei, que elas vão nascer meio diferenciada. Meio diferenciada. Eu vou pra montanha, eu acho que a montanha é o lugar que tem mais recursos. Eu vou fazer uma caminha. Primeiro dia eu gravo, segundo hoje eu vou. Tá ligado, né? Meu dia eu gravo. Vai ser demorar, porque eu tenho que também fazer poucos minutos que. Comida é essencial, né, velho? Tá caramba, daqui é um jardim de flor. Lindo. É bom que eu vou nessas direções aqui que tem um negócio bem famosinho que eu esqueci o nome também. É bem famosinho. Esse bioma é lindo, velho. Eu não posso morar nele, né, velho? Eu não sou muito a fim de morar em biomas assim. Eu abri no celular. Mano, nesse tempo eu tô pensando em fazer muita série de Minecraft. Tô sem internet, só tem esse bagulho. Olha lá, um lobinho. Lobinho diferenciado, né, boy? Que eu, tá ligado, né? Eu curto um monte mais desse negócio de bicho diferenciado. Só que não vai estar diferenciado é a vaca. Opa, comida. Vou ali embaixo, véio. Pra não dizer, ah, não, João, tá usando criativo. Eu vou botar umas partes da merda, travou. Acho que eu botei muito Iron Pack. Meu celular é um iPhone. Tirando a maçã, fica um J2 Prime. J2 Prime. Não tá bem jogo que faz, tá ligado? Entre servidor avançado, esses bagulho. Eu vou. Se vocês quiserem também que eu jogo faz, tá ligado, né? É só falar que eu dou uma ajeitadinha pra vocês. E deixa o like no primeiro vídeo lá. Que vocês que são novos aí no canal, deixa o like no primeiro vídeo, tá ligado? Eu tô usando um app bem massinha de gravar, bem. Aqui eu tenho pedra aqui, mas no. Opa, uma caverna. Eu acho que vou. Seguir reto aqui, viu, meu brother? Tá ligado? Caverna é o melhor lugar pra o cara surgir da mera. Um dia eu abri no celular e dando de cara com a ligação. Uma nega perguntou meu nome então. Eu disse que era João, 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 João. Que nega vai perguntar o nome de um otário, velho? Deve ser doido, velho. Um dia ali no celular, dando de cara com a ligação. Mano, eu sou muito bom no Minecraft, só Mr. Player. Tô tentando, né, boy? Seguir uma carreira, né, boy? Que Free Fire eu tentei demais, boy. Os caras só dão mais valor, esses caras que dá highlight, esses bagulho. Eu não sei dar highlight. Sou muito ruim de highlight.
ganhar algum X1, né, pai? Mas assim, de ficar dando um highlight, mostrando esses bagulho, não sou muito bom não, pai. Sinto muito falar, mas não sou muito bom não. Isso aqui é um caminho bom, né, boy? Vou minerar um pouquinho aqui. Não vou deixar o vídeo muito curto, muito longo não, tá ligado? Vou deixar uns 5 a 15 a, sei lá, quantos minutos, não. Não, de 10 a 12 minutos, tá ligado? Pode também ser muito longo não, né, boy? Aí eu vou só fazendo início esses bagulho, tá ligado? Também eu tenho que me esforçar muito nos outros bagulhos. Ih, as árvores como estão muito. Olha lá o lobinho, olha lá o lobinho. Lobinho. Bonito, né não? Olha o outro ali, ó. Cinza. Fica muito lindo. Primeiro dia tinha que sobreviver, né, velho? Agora eu vou pegar essa árvore aqui, ó. Eu não vou usar, como se diz, spawn point, porque não posso também levar, usar esse negócio. Seria chato, spawn point, minerar, ficar bem fortão. E vou lutar contra os cara, os vilões de, novos vilões. Os vilões do mal, tá ligado? Esqueci os nomes deles, Inlandi, os nomes assim. Os caras são fortes, viu? São 3 vezes mais fortes do que o vilão de normal. Preciso enfrentar ele com coisa de netherite ou diamante. Que eles são muito fortes. Um tapa com uma armadura de fé, de couro, eles me matam, pô. De couro, vi que ainda é uma armadura boazinha. Vou dizer que ela ainda tem uns coisas aqui de perto que os caras me dão mais vantagem. Vou botar em pausa aqui, depois eu volto. Tô indo aqui, ó. Bora por água. Tá muito escuro, velho. Tá mizenga. Pipe, velho. Pipe, pipe. Eita, velho. Que lindo, poxa. Que é muito lindo. Decepção. Caverna muito pequena. Vou só limpar esses minérios aqui, né, boy? E eu acho que eu vou encerrar esse vídeo, velho. Ficou meio curto, mas tá ligado, né? Eu já ouvi falar já. O cara, por isso tá saindo aqui pra quem? Vai pra água, pô. Tem no pão dele, hein? Tem alguma coisa aqui. Tem nada. Absolutamente nada. Primeiro episódio. E aí? Posso fazer um teste? Vou ver que ele dá. Dá nada. É muita coisa porque eu.
desculpa aí por ter matado ele, mas eu sei que é contra a lei do Minecraft, mas só foi pra testar, pô. Desculpa mesmo. Eu sei esse negócio contra a lei do Minecraft, tá ligado? E disseram que não pode matar esses bichinhos inofensivos. E eu vou fazer um full aqui, pedra aqui pra mim, boy. Vou matar esses os esqueletos pra pegar lá uns cachorrinhos. Machadex, né, boy? Miséria, vou botar o que ali? E vou encerrar o vídeo por hoje, tá ligado? Tchau e fui.